tal como está a situación económica, que os estados decidan por non poñer guardias, por non poñer patrullas de guardias civiles no resto dos pasos fronteirizos, por economizar ese gasto dos estados, que decidan que se lle traslade ese gasto aos traballadores e traballadoras transfronteirizas, parécenos, dende logo, un escándalo. Quando se faz ajuntamentos, quando se tem quilómetros de filas de espera, quando se juntam dezenas ou centenas de pessoas num local à espera de poderem passar, eventualmente estamos a potenciar maior perigosidade na disseminação da pandemia. Desgraciadamente, xa protestamos cando se pecharon as fronteiras durante a primeira ola da pandemia e non entendemos como se volve a incidir nese erro, que entendemos que forma parte, digamos, de ver os problemas desde a centralidade e sin ser conscientes das dificultades de cada territorio. Quase que não compensa virem trabalhar para a Espanha ou ir trabalhar para Portugal, porque ao fim de fazerem esses quilómetros, deixam tudo, esse rendimento no combustível e nas horas.